E se, de repente, todos os animais desaparecessem da Terra, como o mundo reagiria e como a vida humana seria afetada? Vamos descobrir. Sem animais, a cadeia alimentar seria destruída. Isso afetaria diretamente a produção de alimentos que consumimos. Sem polinizadores, como as abelhas, muitas plantas não poderiam se reproduzir. A agricultura entraria em colapso. Como ficariam as plantações sem os animais que ajudam na fertilização do solo? Mas o impacto não para por aí. Sem predadores naturais, os ecossistemas de caça e caça seriam desestabilizados. Isso causaria um crescimento descontrolado de algumas espécies e extinção de outras. Além disso, o desequilíbrio ambiental geraria desastres naturais mais frequentes. A falta de equilíbrio afetaria até o clima.